Fique ligado no futebol. O Cruzeiro consultou a situação do volante Zé Rafael e do lateral direito Mike, que pertence ao Palmeiras. No entanto, dificilmente o clube paulista vai liberar os atletas para equipes do Brasil. Antalyas por ter interesse na contratação do atacante Douglas Costa do Fluminense. O atleta foi um pedido do treinador Alex, que assumiu a equipe turca recentemente. Antalyas por também ter interesse na contratação do atacante Lucas Moura, que pertence ao São Paulo. No entanto, a equipe paulista não pretende negociar Lucas, pois é visto como principal peça do elenco. Grêmio sinalizou proposta pela contratação do atacante Michael, que está de saída do Al-Hilal. Jogador está fora dos planos do clube saudita por ocupar uma vaga de estrangeiros do elenco. Cruzeiro, Bahia e Flamengo também monitoram o atleta. Vasco negocia a contratação do volante Fred, que pertence ao Fenerbahçe. No entanto, a negociação é vista como complicada pelo fato do clube turco ter investido R$53 milhões no jogador de 31 anos. O atleta tem vínculo até junho de 2027 e está avaliado em €19 milhões. Em busca de um novo técnico, o Chelsea vai se reunir com Xavi para negociar. Treinador está livre no mercado desde sua saída recentemente do Barcelona e pode se mudar para Londres. O Paris Saint-Germain fez uma oferta de €99 milhões por Kvaratskhelia. Como o jogador e o Napoli ainda não chegaram a um acordo sobre renovação de contrato, o PSG decidiu então enviar sua oferta pelo jogador.